Olá pessoal, uma satisfação estar de novo aqui e hoje o tema será sobre um personagem que ele não é muito citado pelos leitores de Tolkien e eu nem entendo porquê. Ele era o cara mais badass de Valinor, que põe o Morgoth para correr de medo. Nós vamos falar de Tulkas, o Valente, e sua esposa Nessa. E esse vídeo aqui é dedicado aos Tolkien Talkers Wendell Silver e Thiago Ponce de Moraes, que pediu vídeo sobre cada um dos Valar. Então esse aqui é o primeiro. E apesar de ser o primeiro Valar a ser falado aqui no Tolkien Talk, Tulkas na verdade foi o último Valar a entrar em Arda. Só lembrando que os Valar, assim no plural com R no final, no singular Valar, só tirar o R, eram os chamados Poderes do Mundo. Foram 14 poderosos espíritos que assumiram a forma física e entraram em Arda para organizar o mundo e combater as maldades de Melkor. E eu quero lembrar a vocês que, ao contrário de muitas artes conceituais que nós vemos por aí, até mesmo de artistas renomados, alguém aí pode até lembrar da capa de Contos Inacabados, feita por John Howe, que colocam os Valar geralmente como seres gigantescos, na verdade eles não eram enormes desse jeito. Os Valar não tinham corpos, mas podiam assumir formas. Após a vinda dos Eldar, eles mais comumente usavam a forma humana, embora mais altos, não gigantescos e mais magníficos. Tulkas é um nome élfico que significa forte, inabalável. O nome dele em Valarin, que é a língua dos Valar, era Tulukhastas, que significa algo como de cabelo dourado. E ele também era chamado em Quenya de Astaldo, que quer dizer valente. No Silmarillion é registrado que Tulkas era o maior Valar em força e atos de bravura. Ele apreciava a luta corpo a corpo e as competições de força. Ele não cavalgava nenhum corcel, porque ele corria mais rápido do que qualquer criatura que tivesse patas. E ele era incansável. Ele tinha barba e cabelos dourados e uma pele corada. Ele usava suas próprias mãos como armas. Ele não era útil como conselheiro, mas ele era um amigo destemido. No The Book of Lost Tales, a primeira versão da mitologia criada por Tolkien, é dito que Tulkas usava uma túnica de couro com um cinto de bronze e ele não portava arma, salvo uma manopla de ferro na mão direita. E eu acho bem legal complementar algumas passagens das últimas versões da mitologia do Tolkien com essas passagens do The Book of Lost Tales, porque nesses contos perdidos há muita coisa que não necessariamente entra em contradição com o que foi dito posteriormente. Tolkien simplesmente não repetiu certas coisas, por exemplo, algumas descrições. E aqui nos Lost Tales tem muitas descrições legais que ficaram de fora dos escritos posteriores. E há uma parte aqui em que ele descreve a morada de Tulkas e seus servos. De outra forma era a mentalidade de Tulkas, e ele habitava no centro de Valmar. Mais jovem é ele e forte nos membros e vigoroso, e por isso ele é chamado Poldorel, que ama jogos e atirar com arco, e boxe, wrestling, correr e saltar, e canções cadenciadas e entornar um copo bem cheio. No entanto, ele não é de brigar se não for provocado. Se bem que não há qualquer dos Valar ou Uvanimor, que são os monstros gigantes e ogros, que não tema os tendões de seu braço e a bofetada de seu punho revestido de metal quando ele tem motivos para ter ira. Sua casa era cheia de alegria e folia, e alcançava o alto através de muitos andares e tinha uma torre de bronze e um pilar de cobre com uma ampla arcada. Em sua corte, homens jogavam e rivalizavam entre si em façanhas valentes e, por vezes, a donzela Nessa, esposa de Tulkas, levava taças dos melhores vinhos e bebidas refrescantes para os jogadores. O que a gente pode perceber dessa passagem mais antiga sobre Tulkas é que ele era meio que como um guerreiro da Grécia Antiga, e por isso não estranha aí o fato dele gostar de boxe ou de wrestling. E o wrestling, para quem não sabe, é a hoje nossa conhecida luta olímpica. São dois dos esportes mais antigos aqui desse nosso mundo primário. Resumindo, Tulkas era praticamente o lutador de MMA de Valinor. Tanto no Silmarillion, publicado em 1977, quanto na versão do Valaquenta do Morgoth's Ring, que é o volume 10 do The History of Middle-earth, é dito que Tulkas não foi um dos Ainur que participou da construção do mundo. Na verdade, ele veio a entrar após tomar conhecimento do que Melkor vinha fazendo, todas as suas maldades. E olha só, eu aposto que mesmo após ler e reler várias vezes o Silmarillion, muitas pessoas aqui não tinham se dado conta desse detalhe.
Disse entre os sábios que a primeira guerra começou antes que Ada estivesse totalmente formada, e antes mesmo que qualquer criatura crescesse ou caminhasse sobre a terra. E por muito tempo Melkor prevaleceu. Entretanto, no meio da guerra, ao ouvir no distante firmamento que havia batalha no pequeno reino, um espírito de enorme força e resistência veio em auxílio dos Valar. E Arda se encheu com o som de seu riso. Assim veio Tulkas, o Forte, cuja ira circula como um vento poderoso, afastando a nuvem e a escuridão à sua frente. E Melkor fugiu de sua fúria e de suas risadas, abandonando Arda, e a paz reinou por uma longa era. E Tulkas permaneceu, tornando-se um dos Valar no reino de Arda. Mas Melkor remoía pensamentos nas trevas distantes, e dirigiu seu ódio a Tulkas para todo sempre. Percebam então que só depois que expulsou Melkor é que Tulkas foi considerado um dos Valar. Nos Anais de Aman, que é o registro detalhado de toda a cronologia da criação do mundo até o final da Primeira Era, que foi publicado no volume 10 do The History of Middle-earth, Morgoth's Ring, está registrado que Tulkas entrou em Arda depois de cerca de 1.500 anos valianos após os primeiros Ainur. Os anos valianos são a forma de contagem do tempo no período anterior à destruição das duas árvores. Um ano valiano corresponde aproximadamente a 9.582 anos solares. Depois da expulsão de Melkor, os Valar foram trabalhar a Arda, colocando os mares, as terras, as montanhas, as plantas. Foram construídas duas lamparinas para iluminar a Terra-média. Esse foi um tempo antes de Valinor, quando os Valar moraram na ilha de Almaren, no Grande Lago, onde as luzes das duas lamparinas se encontravam. Eles realizaram uma grande festa para celebrar a chamada Primavera de Arda, ocasião em que Tulkas se casou com Nessa, a irmã de Oromer. Era o ano de 3.400 dos Anos das Lâmpadas, de acordo com esses Anais de Aman. Exausto, Tulkas adormeceu, e Melkor se aproximou com sua escuridão e entrou escondido no norte da Terra-média, onde ele construiu nas profundezas da Terra sua fortaleza de Ultúmno. A influência maléfica de Melkor destruiu a Primavera de Arda. Então os Valar perceberam que só podia ser ele que havia voltado, então eles partiram à sua procura. Na luta e confusão que se seguiu, Melkor conseguiu destruir as duas lamparinas, e a queda delas resultou na desfiguração de Arda. Melkor fugiu para sua fortaleza, mas os Valar não quiseram entrar lá, pois eles focalizaram suas forças para conter as convulsões da Terra. Até porque eles ainda não sabiam em que local que os filhos de Lúvatar, os primogênitos ou os elfos, eles iriam despertar. Então essa era a maior preocupação deles. Em meio à confusão e às trevas, Melkor conseguiu escapar, embora o medo se abatesse sobre ele. Pois, mais alto que o bramido dos mares, ele ouvia a voz de Manwë como um vento fortíssimo, e a terra tremia sob os pés de Tulkas. Chegou, porém, ao túmulo antes que Tulkas conseguisse alcançá-lo, e ali permaneceu escondido. E os Valar não puderam então derrotá-lo, já que a maior parte de sua força era necessária para controlar as turbulências da Terra e salvar da destruição tudo o que pudesse ser salvo de sua obra. Depois eles recearam fender novamente a Terra, enquanto não soubessem onde habitavam os filhos de Ilúvatar, que ainda estavam por vir no momento que desconheciam. Terminou então a Primavera de Arda, e Almaren foi destruída. Os Valar partiram então da Terra-média e foram habitar a Terra de Aman, a mais ocidental de todas. Quando os Valar se reuniram num grande conselho para deliberar sobre o crescimento do domínio de Melkor na Terra-média, foi Tulkas quem propôs iniciar uma guerra para destruí-lo de vez, mas os demais foram mais cautelosos. Ocorreu que os Valar se reuniram em conselho por estarem perturbados com as notícias que Yavanna e Oromer traziam das terras de fora, e Yavanna falou diante dos Valar. Poderosos de Arda, a visão de Ilúvatar foi breve e logo se dissipou, de modo que talvez não consigamos adivinhar contando os dias a hora exata. Contudo, estejam certos do seguinte, o momento se aproxima, e dentro desta era nossa esperança será revelada, e os filhos despertarão. Deixaremos então desoladas e repletas de maldade as terras de sua morada? Será que eles caminharão nas trevas enquanto nós temos a luz? Eles chamarão Melkor de Senhor enquanto Manwë tem seu trono na Taniquetil? Não, exclamou Tulkas. Vamos iniciar a guerra imediatamente. Já não repousamos demais da luta? Nossas forças não estão renovadas? Será que o ser sozinho rivalizará conosco para sempre?
No entanto, a pedido de Manwë, Mandos falou dizendo: "Nesta era, os filhos de Ilúvatar de fato virão, mas não neste momento. Além disso, está escrito que os primogênitos chegarão nas trevas e contemplarão primeiro as estrelas. Grande luz está reservada para seu declínio. A Varda eles sempre irão recorrer em momentos de necessidade." Com o surgimento dos Quendi, ou seja, dos Elfos, Manwë decidiu então que era hora de livrar a Terra-média de Melkor, para que os filhos de Ilúvatar não ficassem ameaçados. Tulkas alegrou-se com a decisão. Começou então a Batalha dos Poderes. Quando derrubaram os portões de Utumno, Tulkas buscou Melkor nos salões mais profundos, lutou com ele e o imobilizou com o rosto no chão, e ele foi então acorrentado com Angainor, a corrente feita por Aulë. Com Melkor feito prisioneiro, o mundo teve então paz. Já em Valinor, Melkor foi levado ao Círculo da Lei e condenado a ficar na prisão de Mandos, que é inescapável a qualquer ser, mesmo um Vala, durante 3 eras. Ao final dessa pena, Melkor foi levado novamente à presença dos Vala e se humilhou pedindo perdão, o que foi concedido. Mas ele teve que ficar em Valinor sob vigilância, e Manwë achou que ele realmente estivesse arrependido após um certo tempo. Mas Ulmo não se iludiu, e Tulkas costumava cerrar os punhos sempre que via Melkor passar. É dito que se Tulkas é lento para chegar à ira, também é lento para esquecer. Ocorreu então todo aquele episódio que vocês sabem do furto das Silmarils, e Tulkas foi então incumbido de capturar Melkor. E pessoal, só lembrando que essa história maior, com mais detalhes, nós vamos falar em vídeos próprios aqui do TT. Eu estou falando aqui bem por cima para a gente se concentrar só no que diz respeito ao Tulkas. Como Melkor estava aliado a Ungoliant e suas Teias de Escuridão, eles conseguiram despistar os Vala e Tulkas ficou se debatendo no ar, como se estivesse preso a alguma Teia Negra. Mas quando a escuridão passou, já era tarde demais. Depois disso, Tulkas não é mais citado no Silmarillion, a não ser no momento em que Manwë pede a Fëanor que cedesse a Silmarils para Yavanna para que ela tentasse restaurar a luz das duas árvores. Passado algum tempo, uma grande multidão reuniu-se junto ao Círculo da Lei, e os Valar estavam na penumbra, pois era noite. Mas as estrelas de Varda agora cintilavam lá no alto, e o ar estava límpido, pois os ventos de Manwë haviam dispersado os vapores da morte e feito recuar as sombras do mar. E então Yavanna se levantou e ficou em pé em Ezelohar, a Colina Verde, que agora estava nua e negra. E ela pôs as mãos nas árvores, mas elas estavam mortas e escuras, e cada galho que Yavanna tocava quebrava e caía sem vida a seus pés. Muitas vozes então se ergueram em lamento, e pareceu àqueles que choravam que haviam esgotado a última gota do cálice de infortúnio que Melkor havia preparado para eles, mas estavam enganados. Yavanna falou aos Valar dizendo: "A luz das árvores se extinguiu e sobrevive agora somente nas Silmarils de Fëanor, como ele foi previdente. Mesmo para os mais poderosos súditos de Ilúvatar, existem obras que podem realizar uma e apenas uma vez. Dei existência à luz das árvores, e dentro de Ea nunca mais poderei repetir esse feito. Porém, se eu tivesse um pouco que fosse dessa luz, poderia devolver a vida às árvores, antes que suas raízes apodrecessem. Assim, nossa dor seria curada, e a maldade de Melkor frustrada. Ouviste, Fëanor, filho de Manwë, as palavras de Yavanna?" Disse então Manwë: "Desejas conceder o que ela quis pedir?" Houve um longo silêncio, mas Fëanor não deu resposta. "Fala, ó Noldo, sim ou não?" exclamou Tulkas então. "Mas quem negaria algo a Yavanna? E a luz da Silmarils por acaso não provém do trabalho dela desde o início?" "Não sejas apressado, Tulkas", retrucou Aulë, o Criador. "Pedimos algo maior do que imaginas. Que ele possa refletir um pouco." E sobre a esposa de Tulkas, Nessa, o que é que nós temos para falar sobre ela? Na verdade, muito pouca coisa é dito sobre Nessa. Nós já falamos que ela era irmã de Orme e que ela casou com Tulkas durante a festa da Primavera de Arda. Seu nome está em Quenya e significa jovem. Assim como o marido, Nessa era ágil e veloz, e é dito que ela amava os servos que acompanhavam seus passos onde quer que ela fosse nos bosques. Mas ela corria mais rápido do que eles, como se fosse uma flecha com o cabelo voando ao vento. Ela adorava dançar e vivia dançando nos gramados verdes de Valimar, a cidade dos Valar. Então é isso, pessoal. Hoje foi mais um dossiê sobre um personagem do Legendário. Aliás, dois, né? Tulkas e sua esposa Nessa. Queremos fazer ainda muitos vídeos aqui falando sobre os personagens. E
se você quer sugerir algum, não deixe de comentar aqui embaixo. Se gostou do vídeo e quer dar uma força para o canal, deixe a sua curtida e se inscreva no Tolkien Talk caso ainda não tenha feito. E lembre-se de ativar as notificações para saber sempre que for postado um vídeo novo. E curta a nossa página no Facebook, porque nós sempre postamos lá também quando colocamos um vídeo novo aqui no canal. E nós temos também o Twitter. Todos esses links estão aqui na descrição do vídeo. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!